pessoinhas, lembrando que se esse vídeo bater 1000 likes em 24 horas, eu vou doar Robux no próximo vídeo, ok? Então, gente, já compartilha para todo mundo deixar o like. Hey, pessoinhas do meu vídeo. Bom, gente, neste vídeo eu mostrarei 7 coisas que você pode fazer com apenas um Robux. Antes, me sigam aqui no Roblox e também, gente, participem do meu grupo, se chama Sweet Cloud Star. Vamos chegar em 34 mil pessoinhas no grupinho, então já convide seu amigo. E, gente, lembrando que aqui na parte de Store nós temos a roupinha Limited, que por enquanto ela está por 5 Robux. Mas você tem que correr comprar, porque semana que vem ela vai estar custando 10 mil Robux. Então você vai poder ficar rico com apenas 5 Robux. Se você quiser mais informações, assista meu vídeo de como ficar rico com apenas 5 Robux, ok? Bora lá pro vídeo então? Bom, pessoinhas, a primeira coisa eu acho que todo mundo já conhece, né? Se você for aqui na parte de Shop, Clothing, e você for na parte de Pants, e colocar a relevância pra Low to High, você vai poder ver, gente, calças por apenas um Robux. Olha só, elas estão aqui. Só que se você comprar as duas, você vai estar gastando 2 Robux. E não pode, só pode gastar 1 Robux. Então vocês têm que escolher uma delas, né? Olha só, gente. As duas têm o formato errado, aparece coisa, que quase aparece o coiso. Mas, gente, olha só, temos aqui, né? Essa aqui é jeans e essa aqui é normal, né? Enfim, gente, achei o tamanho errado. Tá tampando só a perna, mas daí um pouquinho mais pra cima não tampa. Eita, eita, gente. Enfim, né? A próxima coisa que você pode estar fazendo é indo aqui no seu perfil, indo na parte de Creations, pegando o seu joguinho que aparece, indo em Passes e Gear, e você pode estar criando uma Game Pass por apenas um Robux. Bom, gente, eu tenho um vídeo no meu canal que eu ensinei a criar Game Pass. E, gente, essa aqui eu tenho no meu perfil, ela custa 150 Robux. Então, se alguém quiser comprar para estar me doando Robux, eu ficaria muitíssimo grata. Bom, a próxima coisa que você pode estar fazendo é agora no seu grupo do Roblox. Você pode patrocinar ele por nada mais, nada menos que um Robux, gente. Que coisa, não? Gente, isso só é possível no computador. Porém, se você for aqui no Safari e colocar aqui em Request Desktop Website, você pode estar indo aqui no seu grupinho e patrocinando, gente. Olha, você tem que criar um banner e você pode estar colocando um nome para o seu ad. Então você escolhe uma imagem para ele. Eu não tenho uma imagem no tamanho correto, mas eu posso criar depois. E vocês clicam em Upload. Então vocês colocam por um Robux, gente. Não vai divulgar nada seu grupo, pra falar a verdade. Mas o que vale é a intenção, né, gente? Bom, uma coisa muito boa que eu recomendo vocês fazerem é guardar esses um Robux e juntar mais, né? Porque assim, gente, com um Robux, você só pode comprar 2 itens. Na verdade, um item, porque você tem que escolher entre esses 2. Então, eu recomendo que você junte pelo menos 5 para você ter uma camisa ou uma calça decente, não é mesmo? Olha, gente, tem calças de 5 aqui, que é o mínimo que pode ser vendida. E também tem grátis, né? Só para lembrar também, né? A próxima coisa que você pode estar fazendo é legal, gente. Você pode pegar e ir aqui em T-shirts e comprar uma T-shirt de 2 Robux. Ou fazer uma T-shirt de 2 Robux. Quem comprar sua T-shirt, você vai ganhar 1 Robux em troca. Aqui
aqui, gente, vou provar para vocês que isso é verdade verdadeira, olha só. Vamos aqui no meu grupo e na parte de t-shirts do meu grupo. Eu vou pegar essa t-shirt aqui que eu fiz aleatória e vou colocar por 2 Robux. Olha só, gente, eu vou ganhar 70% dos 2 Robux, que significa eu vou estar ganhando 1 Robux. Então, é isso, gente, muito legal, não é mesmo? Bom, gente, a próxima coisa que você pode fazer, você pode estar indo aqui na parte de creations da sua profile e você pode estar vendendo itens UGC nos passes por 1 Robux, gente. Se vocês quiserem, eu posso fazer tutorial disso. Vocês querem? Comentem aí embaixo que eu quero muito saber, ok? A próxima coisa que você pode estar fazendo é doando 1 Robux pra alguém. Você vai precisar de algum grupo pra fazer isso, né, gente? Você também pode doar pra si mesmo, que doido, gente. Enfim, vamos aqui, ó, em payouts e vamos doar 1 Robux pra mim mesma, gente. Olha só, a gente coloca aqui 1 Robux. Gente, tava exatamente 761. E agora vai ficar 760. Amei, gente. Olha só, me doei 1 Robux. Bom, gente, eu vou comprar alguma das 2 calças e montar uma ideia de skin de 1 Robux. Vai ser um baita de um desafio, né, gente? Vai ser como se fosse uma skin gratuita. Porém, eu gastei 1 Robux ao invés de ser grátis. Que isso? Vamos escolher alguma das 2. Gente, essa aqui é a mais fofinha, na minha opinião. Olha como ela é fofa, sério. Só tem o tamanho errado, né, gente? Enfim, a gente resolve isso colocando alguma roupa que tampe. Ai, gente, então vamos comprar o item. Eu me doei 1 Robux e agora eu já gastei meu 1 Robux. Tá vendo, gente? Tem como fazer coisa com 1 Robux, que doido. Enfim, gente, vamos agora aqui usar uma roupinha grátis. Olha só, tem a desse personagem que é gratuita. É um personagem do Xbox, gente. Olha só que roupa linda. Ui, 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 gente, eu amei. Vamos agora encontrar um acessório de cabelo gratuito, gente. Eu amo esse aqui, gente. Esse aqui é lindo demais. Eu vou estar usando ele. Agora nós temos que mudar esse rosto, porque ele não é grátis. Temos esse rostinho aqui, que ele é muito fofinho, gente. Temos também o rostinho com sardinhas. Olha que fofo. E também, vamos ver, temos aqui mais pra baixo o rostinho de língua pra fora. E também temos o rostinho zoado, gente. Eu vou estar usando o rostinho zoado. Agora vamos aqui em cabelos e temos que arranjar um cabelo gratuito. Esse aqui é muito fofinho. Deixa eu ver. Esse aqui também é muito legal. Esse é legal. Esse é legal. São todos muito legais, gente. Eu amo todos. Mas deixa eu ver qual que eu vou usar, gente. Olha, temos esse aqui. Olha, esse aqui é grandão, gente. Eu acho que eu vou estar usando esse aqui. Agora nós temos que mudar nossa cabeça. Gente, essa aqui que eu tô usando é a cabeça paga. Agora prestem atenção na paga versus a gratuita. Paga, gratuita. Paga, gratuita. Não muda quase nada, gente. Olha isso. Olha a cabeça mexendo. Enfim, gente, olha isso, ó. Paga, gratuita. Não muda quase nada, gente. A diferença é que a paga não tem queixo e a gratuita tem queixo. Ai, gente, enfim, vamos colocar a animação gratuita. E eita, eita, vamos tirar essa perna, porque essa perna tá paga. Ai, ai, gente, cada coisa. Eu tô usando essa aqui, pronto, gente. Olha só que fofinho. Um avatar de 1 Robux, gente, com essa calça super fofa. Enfim, o que eu mais amei dessa skin foi a camisa, gente. Essa camisa é muito linda, sério.
Bom, gente, essas são as 7 coisas que você pode fazer com nada mais, nada menos que um Robux, gente. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhe para o seu amigo que está com apenas um Robux, porque agora sim ele vai ter o que fazer, hein? Enfim, gente, eu vou ficando por aqui. Lembrem-se de assistir aos meus outros vídeos. Fui!